Olá, eu estou aqui em Buenos Aires, aqui na Argentina, e atrás de mim, um lugar muito turístico, muito bonito dessa cidade, conhecida como La Flor. E é uma flor metálica muito linda, que se abre todas as manhãs, às 8 da manhã, e se fecha à tarde, e passa a noite fechada, no dia seguinte se abre novamente. Eu estava pensando que assim deve ser também a nossa mente. Ela tem que estar aberta, né? Para novas oportunidades, para os raios de sol, para as novidades durante o dia. E ela também tem que se fechar para aquelas coisas que não são tão boas, fechadas para pensamentos negativos, para coisas que não edificam, coisas que podem ser nocivas para as nossas vidas. Então, aqui, La Flor, que isso seja uma experiência e uma inspiração para você a estar aberto a oportunidades, aberto para informações novas que vão mudar a sua vida, e aquelas que não prestam, que você esteja fechado para elas. Eu sou Mário Simões, para o Minuto do Sucesso.